E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo e hoje você pode ter a chance de ganhar uma skin grátis. Eu não vou dizer para vocês qual é a skin que você vai ganhar, mas você precisa seguir três coisas. Primeira é se inscrever no canal, é o mais importante. A segunda é me seguir lá no Instagram, no @canalclayshaders. E o terceiro é que você vai ter que encontrar palavras por esse vídeo. Vai ser um caça-palavras misturado com uma mensagem. Aqui, enquanto eu vou estar jogando várias partidas do League Estelar, você vai precisar já ficar atento, porque vão aparecer palavras na tela e você precisa descobrir e colocar nos comentários essas palavras. Além disso, você precisa comentar o seu Instagram. É muito importante, porque eu vou contatar você por lá caso você ganhe. Já tá rolando, gente. Pode aparecer as palavras no começo do vídeo, no meio do vídeo e no final do vídeo. Eu não sei onde estão, inclusive. Eu vou descobrir junto com vocês, só que não vou ganhar. Mas eu tô aqui, de MZ, MZ, Malvadona. Ah, não, é Malvadona não, é a minha skin da MZ normal. Mas isso aqui são partidas do League Estelar, onde eu tive no Pique Gema. Jogar com ela, né? Uma opção muito importante para o mapa. Mas você precisa estar muito também atento às palavras que vão aparecer. E além disso, gente, não é apenas palavras, não. Pode surgir um emote qualquer, gente. Então fique atento do começo até o final. Tá bem difícil as palavras. E muita atenção para você conseguir encontrar. Ah, droga! Equipe vermelha acabou de pular contra a regressiva, mas não vai mesmo. Não vai mesmo, eu morro, mas não vai. Ah, morri. Onde será que as palavras vão entrar, gente? Você sabe? Você já sabe? Pode aparecer no começo, no meio, no fim. Você tem que ver as palavras, gente. Uma skin. E não esquece, gente, quando você comentar as palavras, você precisa colocar a sua arroba do Instagram, que eu vou falar com você lá pelo Instagram. Primeira partida concluída, né? Vamos lá, outra partida. Outra partida. Olha só, Ember de Gelo, sério, vai ficar top. Ok. Presta bem atenção, gente. Esse é o primeiro desafio. E não. E se você. Ai, caiu um negócio aqui. Se você por acaso não ganhar a skin dessa vez, vão ter muitos outros vídeos como esse que vão rolar a partir dos próximos dias, das próximas semanas. Eu planejo fazer isso aí uma ou duas vezes por semana. Então você, se você não ganhar a primeira vez, você pode ganhar a segunda. Mas você tá pensando, ah, posso ganhar de novo? É bem provável que sim, mas é bem provável que não. Por conta das outras pessoas que também podem ganhar. Isso é uma gincana, gente. É um caça-palavra, gente. Aqui uma gincana, então. Vamos lá. Pensando todo mundo. Droga! Morri! Cara, olha a skin da MZ de Gelo. Muito boa. Muito boa mesmo. Fiquem atentos a cada momento do vídeo. Pode aparecer no começo, no meio ou no fim. Não sei. Mas. Você pode ganhar uma skin grátis, gente. Uma skin grátis. Ai, droga! E lá vai eu. Julia o resgate pra salvar. Tá bem complicado, gente. É isso que eu digo. Tem que prestar atenção. Se você não conseguir encontrar, volta o vídeo, olha de novo, mais tempo. Todos falaram. Ok? Muito importante. Opa! 13, 13 gemas. Agora sim, gente. Agora. Não! Não! De novo, não! Ah, sério, tava quase lá. Quer apostar uma nota? Querem apostar uma nota que a Nani vai fazer de novo? Querem apostar? Olha aí, ó. Lá vem ela. De novo! De novo! De novo! Aí lá vai eu. Lá vamos nós. Ai, ai. Agora sim, hein? Cara, vou ficar aqui no cantinho. Ó, lá vem ela de novo. Olha só. Olha isso. Olha isso. Ganhei.
Pelo menos eu ganhei. Agora, gente, vamos pra outras partidas do League Stellar. E dessa vez num mapa diferente, que vai ser o mapa do Knockout com Grom e Colt. Vamos lá, rodada número 1. Valendo, pessoal. Ai, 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 ai. Olha só meu spray, muito bonito. Tô aqui jogando enquanto isso. Vamos lá procurar as palavras, gente. Você pode ganhar um skin grátis. E caso você ganhe, vou contatá-lo pelo Instagram. E também vou postar o resultado na aba comunidade. Muito importante. Não é o primeiro. Esse não vai ser o primeiro e único vídeo, não. Vão ter mais vídeos para dedicar as palavras para você. E vale também lembrar, gente, que essa ideia de vídeo surgiu a partir do Night. O Night ele já fez isso uma vez. Eu já participei. Eu achei a ideia muito criativa. E eu decidi, pô, eu quero. Posso tentar fazer também. E caso a ideia seja única dele, então eu dou os créditos. Então, muito bom. Vai, Colt! Acaba com ele! Cara, vai, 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 vai! Isso! Boa, garoto! Vai! Opa! Opa! Olha isso! Caraca! E eu ali! Ah, não! Ah, não! Corre! Ah, 3 contra 1, assim é fogo! 2 contra 1. Ai, vou perder, eu não acredito que eu vou perder. Sério, que raiva. Ah, eu ia tentar fazer uma estratégia, mas já era. Olha só, olha aqui, olha aqui. Ok, ah! Beleza. Tranquilo. Bota só o Dynamite mesmo. Ah, se o Dynamite ganhar, eu vou rir muito. Eu vou ficar. Ah, não ganhou. Graças a Deus. Ok. Primeira parte feita. Agora vamos lá pra segunda parte. Espero que a gente ganhe, sério. Lá vem o Edgar, lá vem o Dynamite. Eu sempre quis essa skin do Dynamite do cozinheiro, é muito linda. Eu acho que eu não tenho nenhuma skin do Dynamite, sério. Nem do Leon. Acho que eu só. Nem, acho que nem do Edgar eu tenho, eu acho que eu não tenho nenhuma skin dos três. Ah, que chato. Ou eu acho que eu tenho a skin da asa preta, asa branca, do Edgar. Espero que as palavras vocês já tenham encontrado elas, gente. Porque pode, como eu disse, pode aparecer no começo, no meio ou no fim do vídeo. Se você não conseguiu, volta o vídeo, vê de novo, porque tá por aí as palavras. Vamos ver quem é bom em caçar palavras, sério. Ah, morreu na fumacinha. Agora só falta o... Peraí. Só falta o Dynamite. Lembrando, gente, que as palavras... Não! Achei que a gente ia perder, sério. Lembrando, pessoal, que as palavras podem vir no começo, no meio, no fim. E pode ser ou palavras aleatórias ou pode ser uma frase. Tipo, várias palavras espalhadas pelo vídeo que todas juntas viram uma frase. Então pode esquecer isso. Eu prometo que no próximo vídeo eu vou ver como vai ser a dinâmica e falo pra vocês. Essa daí... Vocês precisam adivinhar como primeiro vídeo. Vocês precisam adivinhar se são palavras aleatórias ou se cada palavra que vocês acharem vão formar uma frase, ok? Não tá difícil as palavras, mas estão bem difíceis de serem achadas, isso eu posso garantir. Então você tem que ficar com um olho bem atento para conseguir encontrar elas. Vai, gente, só falta mais uma vitóriazinha. Isso! Boa, Bron! Vai, agora? Vai desistir? Vai desistir, Edgar? Aê, gente!